agora vamos para a hora da verdade. Ah, eu não dei bom dia, eu. Filma aí, você. Vamos para a hora da verdade. Vem do lado de cá. Nós descobriremos se o óleo cola ou não. Não. Eu falei que não colava. Mas eu não ia ser mais engraçado se tivesse colado, né? Eu acho que eu queria que tivesse colado.